Quero casar em Portugal, seja no Douro ou na Madeira. Já estou na Madeira. Agosto 15. Estava a ter uma gaja que eu gostasse muito. E junto comigo aqui na Madeira. Quero casar em Portugal, seja no Porto ou na Madeira. Quero casar em Portugal, ser feliz a vida inteira. Quero casar em Portugal, seja no Douro ou na Madeira. Quero casar em Portugal, ser feliz a vida inteira. Quero casar em Portugal, seja no Porto ou na Madeira. Quero casar em Portugal e ser feliz a vida inteira. Corta, caralho!
Ai, Costa. Filhas da puta, trabalhar para as obras. Não importava ficar aqui toda a vida. Se tivesse que me desse abrigo, comida, eu oferecia os meus trabalhos, o que pudesse fazer. Outra vez, outra vez. Fico muito bem. E para o Puxal e a Madeira. Pai Coins lá para os Coelhos. Eu gostava de viver aqui toda a vida. Se alguém me desse casa, mas não ficava aqui. E me ajudava quando fosse preciso. Porque aqui nunca ia frio. Aqui nunca ia frio. Chove miudinha, mas anda-se bem em tronco nu. 20 tal graus. Pai Queens, lá para os Coelhos, das putas. Gostava de ficar a viver toda a vida aqui, era o meu sonho. O problema é ter sido para dormir e com o caralho. E me quer, caralho. Thank you.
Fundo da Conchal. Ainda ontem estive lá, parece perto, mas...